Isso que é bicho. E aí? Eu vou lá. Olá. Olá. Conho! Que bola? É tigre e ronron? Castilho, filho da puta! O tigre era uma lenda e a Ronron estava no mesmo caminho. Puta perda. Thank you.
Vai, garota! Vem aqui, Alonso!
Vai, Olusso! Vai! Volta aqui! Anda! Andando! Pega! Oiê! Junto! Vai pegar! O quê? Ali! Olha! Segura essa! Apura-te! Não vamos levantar! Isso mesmo! Ah!
Sei lá que merda você é.
uma bênção. Amém, Oku. Olá, guerrilheiro. Oiê. Ponho, a Thalia surtou. Nem sei o que dizer. Oi.